Já estamos aqui nesse sábado, começo de manhã, aqui direto do plantão policial permanente da Polícia Civil, aqui na Rua 12, com a Avenida Saudade. O delegado de plantão hoje é o delegado Dr. Rodrigo Marcel Porto, aqui ao lado da primeira companhia da Polícia Militar e também o destacamento da Guarda Civil Municipal. Teve um furto de um veículo na Rua 17, com as Avenidas 15 e 17, aqui na região do bairro do Estádio, ontem às 9h30 da noite. A vítima foi um rapaz de 39 anos de idade, que é impressor. Ele teve a moto furtada, que pertence à empresa que ele trabalha, uma moto Honda CG 125 Fan, de cor preta. E essa moto ele utiliza para o trabalho também de entregador. Ele ontem, por volta das 9h30 da noite, ele deixou a moto em frente à casa da sua tia, que mora próximo onde ele trabalha, ali na região da Rua 17, com as Avenidas 15 e 17. E ele foi no banheiro da casa da tia. Quando ele retornou, a moto não estava mais no local. Foi vítima de furto, esteve aqui no plantão e registrou o boletim de ocorrência. Roubo de veículo, também de motocicleta, e o fato aconteceu ontem, no final da noite, 10 horas da noite, na Rua 31, bairro Inocop, região sul, parte sul aqui de Rio Claro, em um semáforo. A vítima foi um pizzaiolo de 38 anos de idade. Ele parou ali no semáforo, que tem naquela região ali do bairro do Inocop, e ele estava conduzindo uma motocicleta Titan Honda CG160, e este veículo de cor vermelha, placa de Rio Claro, veículo está em segurança. E ele foi abordado por dois indivíduos ali do lado do semáforo, que estavam dois ocupantes que estavam numa motocicleta Honda 160 de cor preta. Rapaz, da garupa estava com uma arma de fogo, anunciou o assalto, roubou a motocicleta do pizzaiolo que estava trabalhando, seguiu para a direção desconhecida. Um detalhe: a motocicleta roubada está em nome da tia da vítima, do pizzaiolo, uma senhora aposentada de 61 anos de idade. Mais uma ocorrência, localização de veículo, produto de roubo. O veículo foi roubado em Limeira, na eterna capital da Laranja, e foi localizado este veículo ontem, no final da tarde, aqui em Rio Claro, na Rua 6, no chamado Grande Cervezão, na região norte de Rio Claro, no bairro do Jardim Progresso 2, ali naquela descida depois do Pontilhão, que dá acesso ao bairro do Cervezão. Ontem às 4h25 da tarde, a vítima é um autônomo de 61 anos de idade, que reside na cidade de Limeira. A guarda da Civil Municipal atendeu a sua ocorrência, fazia patrulhamento, e teve a informação que havia um veículo abandonado no meio do pasto, ali no bairro do Jardim Progresso 2, na região norte de Rio Claro. O veículo que foi apreendido trata-se de um GM Classic An 2007, cor preta. Esse veículo, placas de Limeira, um GM Classic Express. E dentro do carro havia uma carteira. O veículo foi roubado em Limeira e foi localizado, como eu já disse, próximo de um pasto, sem as quatro rodas, sem o farol, sem a bateria, sem o som, também sem os retrovisores e sem o macaco. E o veículo praticamente sempre depenado. Localização de veículo, veículo roubado em Limeira, localizado no chamado Grande Cervezão, aqui em Rio Claro. Jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.